O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos chefes dos sacerdotes e aos anciãos do povo: que vos parece? Um homem tinha dois filhos. Dirigindo-se ao primeiro, ele disse: filho, vai trabalhar hoje na vinha? O filho respondeu: não quero. Mas depois mudou de opinião e foi. O pai dirigiu-se ao outro filho e disse a mesma coisa. Esse respondeu: sim, senhor, eu vou. Mas não foi. Qual dos dois fez a vontade do pai? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: o primeiro. Então Jesus lhes disse: em verdade vos digo que os publicanos e as prostitutas vos precedem no reino de Deus, porque João veio até vós no caminho de justiça, e vós não acreditastes nele. Ao contrário, os publicanos e as prostitutas creram nele. Vós, porém, mesmo vendo isso, não vos arrependestes para crer nele. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, eu gostaria de falar sobre a primeira leitura de hoje, mas gostaria de começar com o Evangelho. No Evangelho, nós vemos aqui Nosso Senhor que apresenta o caso desses dois filhos. O pai disse a um, disse: meu filho, vai trabalhar na vinha. E um disse: não vou. Mas depois mudou de ideia, repensou. O primeiro disse: eu vou. Mas depois mudou de ideia, repensou e não foi. Vamos aqui fazer uma aplicação espiritual. Qual é o local privilegiado de nós ouvirmos Deus? Ora, o local, a situação privilegiada de ouvir a voz de Deus é a oração. Na oração, nós ouvimos Deus. É claro que nós podemos ouvir Deus em tantas outras circunstâncias. Mas a oração, ela aguça, ela afina os nossos ouvidos para que percebamos Deus também em outras situações e circunstâncias. Pois bem, então na oração, Deus nos fala: vem trabalhar na minha vinha, isto é, entra no meu serviço, torne-se meu amigo. E às vezes, de imediato, respondemos sim, mas vem o cansaço, o desânimo, o escândalo, a decepção, isto é, algum motivo que faz com que eu desista daquele propósito primeiro. E segundo caso, você às vezes percebe que Deus lhe chama para algo e você, não obstante o cansaço, o desânimo, o escândalo, né? Alguém, quando aqui falo escândalo, o que? Alguém pode escandalizar você e você pode se sentir tentado a desanimar na fé. Então, o cansaço, a preguiça, o escândalo, o desânimo, a decepção. Não obstante tudo isso, ele perseverou. Então, a primeira mensagem no Evangelho de hoje é isso. Nós precisamos dar o nosso sim a Deus e perseverar, não obstante as circunstâncias circunvizinhas. Não obstante as circunstâncias que nos visitarem, que nós não sabemos porque foi que um filho disse que sim e depois não foi. O que é que aconteceu? Talvez ele pensou e disse: nossa, trabalhar na vinha do meu pai é muito difícil. Ah, eu não vou não. E nós não sabemos por que é que o outro que disse não e foi. Provavelmente parou e pensou: meu pai é tão bom.
e não é justo que eu lhe diga não. Pois bem, mas eu falei que eu queria apenas tomar o Evangelho para que ele seja luz para a primeira leitura, porque ela fala de um caso semelhante de desânimo, de alguém que começou a fazer as coisas de Deus e que depois desanimou. Nós estamos aqui no livro do profeta Sofonias. O contexto do profeta Sofonias é que ele exerceu a sua profecia no período do rei Josias, um dos melhores reis de Israel. Josias, ele, quando subiu ao trono, Israel estava na idolatria, Israel fomentava o culto a outros deuses, e Josias fez aquilo que todo rei de Israel deveria fazer. Ele acabou com a idolatria, ele expulsou do seu reino aqueles que fomentavam o culto a outros deuses, ele procurou ser obediente à voz de Deus em tudo e colocar a lei em prática em tudo. Ora, para a mentalidade judaica de então, um rei assim seria abençoado, né? Um rei bom, um rei justo, um rei santo, um rei que fez o bem aos olhos de Deus. Então tinha tudo para dar certo. Mas Josias, quando entrou em batalha contra o faraó, que era aliado da Assíria, quando Josias entrou em combate com o faraó, Josias morreu no campo de Megido. Quando isso aconteceu, foi um desastre para Israel, porque Israel cria que um rei abençoado por Deus seria protegido, que um rei fiel por Deus seria abençoado. E aqui, meus santos, nós precisamos nos libertar desta lógica em que nós em que o nosso relacionamento com Deus é como 2 + 2 = 4. Isto é, eu faço assim e as coisas serão assado. Não é bem assim. Isto é, Deus às vezes nos desconcerta. Deus às vezes nos decepciona. Deus às vezes não age, muitas vezes até, segundo as nossas expectativas. E nós precisamos o quê? Perseverar na nossa fé e não deixar nos abater pelo desânimo, cansaço, preguiça, escândalo ou decepções. Pois bem, mas o que é que aconteceu então com Israel? Depois disso, Israel então voltou. Claro, imagine, aqui nós estamos falando de anos, né? Então, o rei Josias morreu e com o tempo, Israel voltou à idolatria de antigamente. Então, voltou a aceitar os propagadores de outros ídolos e voltou a fazer o mal aos olhos do Senhor. E o Senhor vem, então, e corrige Israel, chamando Israel, porque, meus santos, para nós cristãos, nós precisamos nos recordar de que as promessas do Senhor são para a vida eterna. A nossa fé, como diz a palavra de Deus, se a nossa fé é para as coisas deste mundo, se nós colocamos a nossa fé em Deus pelas coisas deste mundo, nós somos os mais dignos de pena. Então a nossa fé, Deus nos promete a vida eterna. Deus não nos promete vida boa neste mundo. Pode ser até que tenhamos uma vida tranquila, com saúde. Mas o que Deus nos promete não é isso. A nossa fé não é para isso. Então não coloque na sua cabeça, pelo amor de Deus, que porque eu estou fazendo missa diária, Deus vai me dar saúde perfeita, o pagamento das minhas contas bancárias.
ou melhor, o pagamento das minhas dívidas, uma conta bancária rechonchuda e vida tranquila. Isso seria servir a Deus com interesses outros. Deus não nos promete isso. Embora as pessoas possam até dizer, você vai tanto à igreja e sofre tanto. E a sua resposta deve ser, as promessas do Senhor são para outra vida. Pois bem, mas Israel, naquela mentalidade de então, era essa a expectativa. Israel esperava uma recompensa agora. Então Israel se decepcionou, Israel caiu na idolatria e Deus vem novamente então repreender. Mas Deus vem repreender porque Deus quer a salvação de Israel. Então Deus corrige, é a leitura de hoje. Assim fala o Senhor: ai de ti, rebelde e desonrada, cidade desumana, cidade desumana. Não prestou ouvidos ao apelo e não aceitou a correção. Isto é, Deus corrigiu e Israel não se converteu, não se emendou. E não obstante os sofrimentos e os castigos das cidades próximas, Israel não se emendou, diz aqui. O criminoso não reconheceu a sua culpa. Não obstante o sofrimento das cidades vizinhas, Israel não olhou para si e disse, nossa, eu também sou pecador. Essa deve ser a atitude nossa. Quando nós vemos um pecador, nós devemos olhar para a nossa culpa. Quando nós vemos a numa linguagem humana, a desgraça acontecendo a outros, nós devemos pensar também, nossa, eu também sou merecedor disso. Quando nós vemos a morte visitando alguém, nós devemos pensar, nossa, e se fosse a minha, eu estaria preparado? E se fosse a minha hora? E é exatamente isso o que Deus está falando aqui, no versículo 5, o criminoso não reconheceu a sua culpa. Eu aniquilei nações, eu enchi de escombros as ruas dos outros povos, pensando, talvez Israel se corrija e me tema. Mas Israel madrugava no seu pecado. Isto é, Deus corrigiu, Deus castigou as outras cidades, as cidades pagãs, pensando, talvez Israel veja isso e se converta. Israel não se converteu. A maldade, isto é, de você ver, às vezes, se você, meu santinho, tiver pelo menos uns 25 anos, você já pode pensar naqueles amigos seus que não seguiram o Senhor. Você olha para a vida deles e diz, nossa, eu preciso seguir o Senhor, porque senão algo semelhante comigo acontecerá. Jesus dá até um exemplo desse na queda da torre de Siloé, que quando a torre caiu sobre as pessoas, e Jesus disse, vocês pensam que eles são piores do que vocês? Não, mas se vocês não se converterem, vocês perecerão do mesmo modo. É o que aqui o Senhor está falando por meio do profeta Sofonias. Eu aniquilei nações, eu arrasei cidades, eu enchi de escombros as ruas para que ninguém transitasse, pensando, talvez Israel se corrija e me tema. Mas eles madrugavam nas suas más ações. Isto é, logo cedo eles estavam cometendo as suas abominações, os seus pecados. Então, a primeira parte aqui, meus santos, dessa leitura deve fazer com que nós reflitamos e pensemos. Nós estamos aqui no finalzinho do nosso advento. Como temos levado esse nosso advento? Temos vivido com generosidade ou temos caído no desânimo? Temos sido fiéis a este propósito
vocês que estão aqui na missa, vocês que acompanham pelas redes sociais, tenham sido fiel aos meus propósitos de perseverar na vontade de Deus, ou tenho perseverado mal, ou até mesmo desistido. Perseverado mal, quando faço com má vontade aquelas coisas boas que eu faço, ou até mesmo desistido, deixado para lá, eu fiz o propósito, mas desanimei e me esqueci. Então é um momento de repensar as suas atitudes, porque Deus nos leva a isso, assim como levou Israel. Mas aí vem, meus santos, o fecho, a conclusão inesperada. Não obstante a palavra de Deus firme dessa maneira, Deus dizendo: ai de ti, rebelde, desonrada, cidade desumana, não prestou ouvidos ao meu apelo. Você espera então que Deus venha com castigo, e Ele vem com misericórdia. O versículo 9 da leitura da missa de hoje é um bálsamo para nós. Darei aos povos, neste tempo, lábios purificados, para que todos invoquem o Senhor e lhe prestem culto em união de esforços. Darei um coração novo, darei lábios purificados, e eles me louvarão. Desde além rios da Etiópia, os que me adoram, os dispersos do meu povo, me trarão suas oferendas. Naquele dia não terás de envergonhar-te por causa das tuas obras, com que prevaricaste contra mim, pois eu afastarei do teu meio teus fanfarrões arrogantes, e não continuarás a fazer do meu santo monte motivo de tuas vanglórias. Deus promete então uma transformação de coração, lábios novos, coração novo que tema o Senhor. Este, meus santos, é o Senhor a quem nós esperamos no Natal. Santo Agostinho fala que Ele veio menino, Ele veio pequenininho, porque Ele não quer que nós tenhamos medo dEle. Ele veio menino, Ele veio pequenininho, porque Ele não veio para punir, Ele veio para salvar. Ora, se você, olhando para o seu coração, você vê essa preguiça, esse desânimo, você vê que você não tem continuado com este mesmo zelo no seguimento de nosso Senhor, peça ao Senhor uma mudança de coração. Peça ao Senhor: meu Deus, o Senhor que é tão bom, o Senhor que é amor, o Senhor que não tem outra coisa no coração que não seja amor, concede-me um ânimo novo, que eu te diga sim e persevere no sim até o fim. Eu não quero desperdiçar as tuas graças, eu não quero fazer pouco caso da tua bondade, porque não é metáfora, meus santos, não é expressão religiosa. Deus é bom, que Deus nos livre disso que eu irei falar agora, que Deus nos livre. Mas o maior sofrimento das almas que se perdem no inferno é saber que elas se correspondessem um pouquinho às graças de Deus, Deus teria feito o resto, elas teriam se salvado. Então não tenhamos esta má vontade no nosso coração, não nos apeguemos e nem nos enraizemos na preguiça espiritual. Vamos lá, vamos. Aí você diz: padre, mas o advento está já no finalzinho. Vamos lá, Deus quer salvar você. Deus quer dar as graças. Deus espera apenas que nós peçamos. Quando eu vi uma vez essa história de um padre muito querido a mim, ele falando, querendo mostrar a bondade de Deus, e ele disse assim, eu era seminarista, ele falou assim,
que era uma vez uma mãe que ia visitar uma amiga que tinha mais posses do que ela, casa bonita, muito farta, e ela foi com ele e disse: olhe, você não peça nada, e se ela oferecer, você diga não, obrigado. Só se ela insistir, você aceite. E aí ele foi com a mãe para a casa lá da amiga dela. Chegou lá, aquela mesa bonita lá com doces, com vários doces, bolos. E a mulher perguntou se ele queria um pedaço de torta, um suco. E ele disse, não, obrigado. Quando a mulher já ia virando, ele disse, insista. Insista que ele aceita. Pois bem, meus irmãos, assim é Deus. Deus quer que nós insistamos. Deus quer que nós peçamos a Ele. Mas existe uma má vontade tão grande no nosso coração de nós nos esquecermos de que Deus quer nos conceder. Peçamos a Deus. Dobremos os nossos joelhos. Nesses, nós temos o quê? 9 dias para o Natal, né? Se nós contarmos com hoje, 10. Pois bem, vamos lá. Dobre os seus joelhos e diga, meu Deus, eu te suplico, converte o meu coração. E você não sabe a alegria que você dará a nosso Senhor com esta súplica, porque Ele quer dar, Ele quer conceder. Hoje, dobre os seus joelhos e diga, meu Deus, eu te peço que eu não desanime na minha fé. Se eu tenho que passar, Senhor, por esta provação, que eu não perca a minha fé, Senhor. E você vai alegrar o coração de Deus, porque o Senhor não quer que nós percamos a fé. Muito pelo contrário, Deus quer que todos nós creiamos e tenhamos a vida eterna. Se você está percebendo que o seu coração esfriou e você perdeu aquele fogo, aquele zelo, aquela dedicação com que você se aplicava a Deus e às coisas de Deus, com simplicidade, se você percebe que precisa se confessar, se confesse. Se você está em estado de graça, mas percebe que isso está no seu coração, diga, Senhor, por misericórdia, me ajude. Nasce de novo no meu coração neste Natal. E é tudo que nosso Senhor quer ouvir. Se você continuar aqui a leitura do profeta Sofonias, no capítulo 3, ele continua, Deus continua prometendo as graças abundantes que ele vai derramar. E aí o profeta então começa a chamar Israel ao louvor, dizendo, grita, grita cidade de Sião, grita de alegria Israel, pois o Senhor expulsou os tiranos e eliminou os inimigos. Quais são os tiranos da nossa alma? Lembra, nós estamos aqui fazendo uma leitura espiritual. Os tiranos da nossa alma são aqueles que nos assediam noite e dia para que nós pequemos. São aqueles que querem arrastar a nossa alma para longe de Deus. E o profeta diz, grita de alegria, porque o Senhor expulsou os tiranos. O Senhor está dentro de ti, o rei de Israel. Misericórdia, isto quando o profeta falou, ele não tinha nem ideia de como se realizaria. O profeta falava aqui no sentido metafórico, que Deus estava dentro de Israel. Em Jesus Cristo, isso se deu historicamente, porque Jesus nasceu e o rei estava dentro de Israel, e nós podemos dizer desde o nosso batismo que ele está dentro de mim. O rei de Israel está dentro de mim. E se o rei está presente, os tiranos se dispersam. Quando você receber Jesus na Eucaristia, esta palavra, Sofonias, capítulo 3, versículo 15, o Senhor está dentro de ti, o rei de Israel, esta palavra será verdade de uma maneira que o profeta nunca imaginou. O profeta Sofonias nunca imaginou que esta palavra
se realizaria dessa maneira. Com certeza, o profeta poderia dizer, como diz a palavra de Deus, como diz o Salmo, fizestes muito mais do que prometestes. Porque Israel não esperava que um dia o rei de Israel pudesse estar dentro de nós, mais íntimo de nós do que nós mesmos. Versículo 15. O Senhor está dentro de ti, o rei de Israel, não temas nada de mal. O Senhor está dentro de ti. Versículo 16. Naquele dia dirão a Jerusalém: não temas, não te acovardes, o Senhor teu Deus está dentro de ti. E aqui eu repito, o profeta, quando isso dizia, nem sequer imaginava o que nós podemos dizer, o que nós podemos rezar. Já desde o nosso batismo, quando somos feitos templos de Deus, mas de uma maneira especialíssima, logo após toda a Eucaristia, quando Jesus fisicamente está dentro de nós. Que nós hoje, meus santos, então, ao recebermos o Senhor, que nós nos detenhamos um pouco. Se você tem trabalho e precisa ir rápido, uns 5 minutinhos. Se você tem tempo, dê uns 15 a 20 minutos para você louvar a Deus e dizer: Senhor, muito obrigado. Eu não sou digno de que entreis em minha morada. Eu não sou digno de que o Senhor fique dentro de mim. Se você, por algum motivo, não vai comungar, que você, que é batizado, que é batizada, que você diga então: Jesus, o Senhor que está dentro de mim. Não como poderia estar. Me ajude, Senhor, a progredir na minha fé, na minha generosidade. Arranca, Senhor, da minha vida aquilo que me impede uma intimidade maior contigo. Se você pode se confessar, vá se confessar. Se coloque diante do sacerdote e renuncie aos tiranos da sua alma. Mas que ninguém, nesta igreja ou acompanhando pelas redes sociais, deixe de fazer uma prece ao Senhor, suplicando que a graça dele se realize no seu coração de uma maneira nova, de uma maneira diferente. O Senhor quer fazer, ele espera apenas que nós peçamos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.